Capítulo 10. A quadrilha de lagosta. A tartaruga falsa suspirou profundamente e passou o dorso de uma pata sobre os olhos. Ele olhou para Alice e tentou falar, mas por 1 minuto ou 2, soluços embargaram sua voz. Seria o mesmo se ele tivesse com um osso na garganta, falou o grifo e começou a sacudi-lo e socá-lo nas costas. Por fim, a tartaruga falsa recuperou a voz e, com lágrimas escorrendo pelo rosto, continuou. Você pode não ter vivido no fundo do mar. Eu não, interrompeu Alice. E talvez nunca tenha sido apresentada a uma lagosta. Alice começou a dizer, eu já provei, mas se controlou rapidamente e disse, não, nunca. Para que possa ter uma ideia de como uma quadrilha de lagosta é deliciosa. Realmente, não, respondeu Alice. Que tipo de dança é essa? Ora, explicou o grifo, primeiro se forma uma fila ao longo da praia. 2 filas, exclamou a tartaruga falsa. Focas, tartarugas, salmões e assim por diante. Então, quando você remover todas as águas-vivas do caminho, isso geralmente leva um tempo, interrompeu o grifo. Você avança 2 vezes, cada um com uma lagosta como parceiro, exclamou o grifo. É claro, concordou a tartaruga falsa. Avance 2 vezes, junte com o parceiro. Troque de lagostas e retire-se na mesma ordem, continuou o grifo. Então, você sabe, prosseguiu a tartaruga falsa. Você joga. As lagostas? Gritou o grifo com um salto no ar, tão longe no mar quanto você puder. E nade atrás delas, bradou. Vire uma cambalhota no mar, exclamou a tartaruga falsa. Troque de lagostas de novo, berrou o grifo o mais alto que pôde, de volta à terra. E essa é a primeira parte, a tartaruga falsa falou, baixando a voz repentinamente. E as 2 criaturas que estavam pulando como loucas o tempo todo, sentaram-se de novo muito tristes, e, silenciosamente, olharam para Alice. Deve ser uma dança muito bonita, Alice disse timidamente. Gostaria de ver um pouco disso? Perguntou a tartaruga falsa. Com certeza, afirmou Alice. Venha, vamos tentar a primeira parte, falou a tartaruga falsa para o grifo. Podemos fazer isso sem as lagostas, sabe? Quem irá cantar? Oh, você canta, pediu o grifo. Eu esqueci a letra. Então, eles começaram a dançar solenemente ao redor de Alice, de vez em quando pisando na ponta dos pés quando passavam muito perto, e agitando as patas dianteiras para marcar o tempo, enquanto a tartaruga falsa cantava isso de forma muito lenta e triste. Pode andar um pouco mais rápido? Disse um badejo ao caracol. Há uma foca logo atrás de nós, empolgada para a dança. Veja como as lagostas e as tartarugas avançam. Eles estão esperando na praia. Você irá dançar? Você vai ou não vai? Não vai ou vai dançar? Você vai ou não vai? Não vai ou vai dançar? Você realmente não tem noção de como é maravilhoso quando nos pegam e nos jogam para longe no mar. Mas o caracol respondeu, longe demais, e deu uma olhada temeroso. Disse que agradeceu gentilmente à foca, mas não quis dançar. Não, não poderia. Não, não poderia. Não, juntar-se à dança. Não, não poderia. Não, não poderia. Não poderia juntar-se à dança. O que importa até onde vamos? Seu amigo escamoso respondeu.
Existe uma outra margem, você sabe, do outro lado. Quanto mais longe da Inglaterra, mais perto fica a França. Então não fique pálido, caracol amado, mas venha se juntar à dança. Você vai, não vai, não vai, vai se juntar à dança? Você não, você não se juntará à dança? Obrigada. É uma dança muito interessante de assistir. Alice declarou, sentindo-se muito feliz por finalmente ter terminado. E eu gosto dessa curiosa música sobre o badejo. Oh, quanto ao badejo, falou a tartaruga falsa. Você os viu, é claro. Não sei onde esse Jean pode estar, replicou a tartaruga falsa. Mas se o vê com tanta frequência, é claro que sabe como ele é. Sim, disse Alice. Muitas vezes no Jean, mas se controlou rapidamente. Acredito que sim, respondeu Alice pensativa. Eles têm a cauda na boca e ficam sobre a farofa. Você está errada sobre a farofa, falou a tartaruga falsa. Toda a farofa é levada pelo mar, mas eles têm as caudas nas bocas, e o motivo é... E aqui a tartaruga falsa bocejou e fechou os olhos. Conte a ela sobre o motivo de tudo isso, pediu o grifo. O motivo é que eles iam com as lagostas para a quadrilha, explicou o grifo. Então, eles eram jogados no mar e tinham de percorrer um longo caminho. Assim, prenderam as caudas nas bocas e não conseguiram tirá-las novamente. É isso. Obrigada, disse Alice. É muito interessante. Nunca soube tanto sobre um badejo antes. Eu posso lhe contar mais do que isso, se desejar, falou o grifo. Você sabe por que é chamado de badejo? Eu nunca pensei sobre isso, respondeu Alice. Por quê? Faz as botas e os sapatos com molejo. O grifo respondeu muito solenemente. Alice estava completamente intrigada. As botas e os sapatos, ela repetiu em um tom de dúvida. Por que seus sapatos estão lustrosos? Perguntou o grifo. Quero dizer, o que os torna tão brilhantes? Alice olhou para eles e considerou um pouco antes de dar sua resposta. São lustrados, eu acredito. Botas e sapatos no fundo do mar, continuou o grifo em uma voz profunda. São acabados com badejo. Agora você sabe. E do que eles são feitos? Alice questionou em um tom de grande curiosidade. De linguado e enguias, é claro. O grifo respondeu impacientemente. Qualquer camarão poderia ter lhe dito isso. Se eu fosse o badejo, disse Alice, cujos pensamentos ainda estavam em andamento com a música. Teria dito à foca, afaste-se, por favor. Não queremos você conosco. Eles foram obrigados a tê-la, falou a tartaruga falsa. Nenhum peixe sábio iria a lugar algum sem uma foca. Não iria mesmo? Questionou Alice em um tom de grande surpresa. É claro que não, respondeu a tartaruga falsa. Ora, se um peixe vier até mim e me disser que estava viajando, eu deveria perguntar, qual a foca da sua viagem? Você não quis dizer foco? Perguntou Alice. Eu quis dizer o que falei. A tartaruga falsa respondeu em um tom ofendido. E o grifo acrescentou, venha, vamos ouvir algumas de suas aventuras. Eu poderia contar minhas aventuras a partir desta manhã, disse Alice um pouco timidamente. Mas não adianta voltar para ontem, porque eu era uma pessoa diferente na época. Explique tudo isso, pediu a tartaruga falsa. Não, não. As aventuras primeiro, bradou o grifo em um tom impaciente.
As explicações levam um tempo tão terrível. Então, Alice começou a contar-lhes sobre suas aventuras desde o momento em que viu o coelho branco. No início, ela estava um pouco nervosa com o fato das duas criaturas chegarem tão perto dela, uma de cada lado, e abrirem os olhos e bocas muito amplamente, mas ganhou coragem ao continuar. Seus ouvintes ficaram perfeitamente calados até que chegou a parte sobre repetir "Você é velho, Padre William", para a lagarta, e as palavras estão todas diferentes. Então, a tartaruga falsa respirou fundo e disse: "Isso é muito curioso." "É tudo o mais curioso possível", concordou o grifo. "Tudo ficou diferente", repetiu a tartaruga falsa, pensativa. "Gostaria de ouvi-la tentar repetir algo agora. Diga-lhe para começar." Ele olhou para o grifo como se achasse que possuía algum tipo de autoridade sobre Alice. "Levante-se e repita." "É a voz do preguiçoso", ordenou o grifo. "Como as criaturas ordenam e nos fazem repetir lições. Eu poderia estar logo na escola", pensou Alice. No entanto, levantou-se e começou a repetir, mas sua cabeça estava cheia da quadrilha da lagosta, que mal sabia o que estava dizendo, e as suas palavras ficaram muito esquisitas. "Esta é a voz da lagosta", eu a ouvi declarar. "Você me esqueceu no forno e me deixou torrar. Como o pato com suas pálpebras, assim ela com seu nariz. Se prepara, se arruma e foge por um triz." "Isso é diferente do que eu costumava dizer quando era pequeno", comentou o grifo. "Bem, nunca ouvi isso antes", afirmou a tartaruga falsa. "Mas parece um absurdo incomum." Alice não disse nada. Sentou-se novamente com o rosto nas mãos, imaginando se alguma coisa iria acontecer de maneira natural outra vez. "Gostaria de ter isso explicado", falou a tartaruga falsa. "Ela não pode explicar", o grifo disse às pressas. "Continue com o próximo verso." "Mas sobre as pálpebras", a tartaruga falsa persistiu. "Como ele conseguiu tirá-los com o nariz, você sabe?" "Essa parte é a primeira posição da dança", divagou Alice, mas ela estava terrivelmente intrigada com a coisa toda e desejava mudar de assunto. "Continue com o próximo verso", repetiu o grifo impaciente. Ele começa: "Eu passei por seu jardim." Alice não se atreveu a desobedecer, embora tivesse certeza de que tudo daria errado, e continuou com uma voz trêmula: "Eu passei por seu jardim e reparei com os olhos como a coruja e a ostra dividiam os espólios." "De que adianta repetir isso?" interrompeu a tartaruga falsa. "Se não explica conforme continua. É de longe a coisa mais confusa que já ouvi." "Sim, acho melhor você parar", o grifo pediu e Alice ficou muito feliz em fazê-lo. "Vamos tentar outra parte da quadrilha da lagosta?" sugeriu o grifo. "Ou você gostaria que a tartaruga falsa cantasse uma música?" "Oh, uma música, por favor." "Se a tartaruga falsa for tão gentil", respondeu Alice tão ansiosamente que o grifo disse num tom bastante ofendido: Não há contabilização de gostos. Cante para ela. Sopa de tartaruga. Vai, companheiro." A tartaruga falsa suspirou profundamente e começou, com uma voz que às vezes ficava sufocada por soluços, a cantar o seguinte: "Tão rica e verde era a sopa de tartaruga, esfriando dentro da quente sopeira. Quem por ela não suspira e não espera. Sopa da noite, que bela sopa! Sopa da noite, que bela sopa! Ó, bela sopa! Ó, bela sopa! Sopa da noite, bela, bela sopa!
Que bela sopa! Quem quer saber de lasanha? De fricassê ou de galinha francesa? Uma sopinha quentinha na caneca? Não dá vontade de tirar uma soneca? Ó bela sopa! Ó bela sopa! Sopa da noite, bela, bela sopa. O refrão de novo. Gritou o grifo e a tartaruga falsa havia apenas começado a repeti-lo quando o brado, o julgamento está começando, foi ouvido à distância. Vamos lá, bradou o grifo e, pegando Alice pela mão, apressou-se sem esperar pelo fim da música. Que julgamento é esse? Alice ofegou enquanto corria, mas o grifo apenas respondeu vamos e correu mais rápido, enquanto as palavras melancólicas vinham mais fracamente, carregadas pela brisa que o seguia. Ó bela sopa! Ó bela sopa! Sopa da noite! Bela, bela sopa!